Srimad Bhagavatam, then you will not have any ruchi in then you will not have any ruchi in other. Então, Gurudeva está falando que se você tiver ruchi, gosto por Harikata, você não vai ter gosto por mais nada. É, parece que acabou a luz lá. Por isso que eles estão fazendo Light kirtan. Mas o sinal está muito ruim. is back. The electricity was out. Back now. What happened? I think the mic is not working now. Okay. A essência de todos os Vedas é o Srimad Bhagavatam. Por isso que ele é Katamritam, ele é um néctar. Ele é o néctar de todos os Vedas. Se alguém tiver apego e gosto por Srimad Bhagavatam, essa pessoa não vai ter nenhum gosto por nenhum outro Purana ou escritura. O que é esse Srimad Bhagavatam? Nossos acharyas explicam o que é Bhagavat. São quatro sílabas. Bhag means prakash, light. Porque ele falou que Bhag quer dizer luz. Bhag quer dizer iluminação, ou seja, aquilo que ilumina toda a escuridão. Então, Srimad Bhagavatam é o melhor dentre todos os Puranas. Existe o rei, aquele que cuida de um reino. E Samrat é aquele que cuida de vários reinos. Ele, aquele que cuida de todos os reinos. Então, o Srimad Bhagavatam, ele é também o Samrata de todos os Puranas.
Então ele explicou as sílabas Bhagavata, só que eu não consegui entender a tradução em inglês. Ele está explicando a última sílaba, Bhagavata. Então ele vive, ele reside no coração de todas as entidades vivas como Paramatma. Bhagavan é um só. E ele se manifesta em três aspectos: Brahma, Paramatma e Bhagavan. Brahman é a efulgência, essa luz que emana do seu corpo. E Paramatma quer dizer o aspecto localizado no coração de todas as entidades vivas. Paramatma, ele reside dentro de todas as entidades vivas e ele é como uma testemunha. Ah, ele explicou o significado de Bhagavan. Bhagavan é aquele que tem... Desculpa, ele estava explicando o significado de Bhagavata e agora ele está falando sobre o terceiro aspecto, que é Brahma Paramatma Bhagavan. Bhagavan é aquele que tem seis opulências. Então a gente parece toda a opulência. Virja quer dizer força. He looks after all the Brahmas, all the Devatas, Indra, todos os Brahmas, todos os Indras, all these demigods who are there, who are they have taken, they do the stuti. Eles estão fazendo orações a Bhagavan, estava stutis. Então Vidya quer dizer força. Então agora está falando sobre a beleza. Shri quer dizer beleza. A sua beleza é inigualável. A doçura madhúria de Bhagavan não pode ser comparada. The qualification is not in any other avatars. That is, this is only in Shamsundar. A beleza de Krishna não pode ser comparada com a de ninguém, ela só está presente dentro dele. E ele tem essas quatro qualificações extraordinárias. Only in Rajanandan Shamsundar. This Vyasdev, who is last. Não, na verdade a última sílaba eu tinha entendido que era que ele está presente como Paramatma no coração de todos. E aí depois ela está falando de três aspectos. Ele começou a falar de três aspectos. Então, o verso fala desses três aspectos: Brahma, Paramatma e Bhagavan. E aí Bhagavan é esse que tem seis opulências. Govinda é Adi Purush. Ram, o Senhor primordial. Ramchandra, superior to Ramchandra. Ramchandra,
Rama Chandra Nishinha Varaha Kalki. Todos os avatares, eles se manifestaram de Krishna. Essas quatro qualidades de Krishna que são extraordinárias. Eu falo antes, né? Rupa Madhurya, Lila Madhurya, Prema Madhurya e Venu Madhurya. Muitas evidências que até os avatares, os outros avatares querem tomar o darshan da bela forma de Krishna. Jasya quer dizer fama. E Gyana, todo tipo de conhecimento está presente dentro dele. Jasya quer dizer nome, fama e reputação. Krishna tem todo nome, fama e reputação. Mugdha. Então agora tá, Gurudev está explicando que Krishna ele tem Sarvagyata, ele tem todo o conhecimento e Mugdha está ao mesmo tempo, ele é completamente inocente, não sabe de nada. Ele está em Vrindavana brincando como uma criança comum. Ele tem todo o conhecimento. E Vairagya? Ele é completamente desapegado desse mundo material. Bhagavan está presente em toda parte, mas mesmo assim ele não está apegado a nada. Ele faz tudo e ao mesmo tempo ele fala, eu não estou fazendo nada. Isso é Vairagya. Então por isso que o nome dele é Bhagavat. Agora ele está explicando Tá. Bhagavata. Ele está protegendo todas as divas. Protegendo todas as divas. Mesmo se você tiver alguma dificuldade, você deve orar para Bhagavan. Quando um devoto tem alguma dificuldade, Bhagavan vai salvar esse devoto. Protegê-lo. Tem a história de Gajendra, o elefante. Ele ofereceu uma flor de lótus a Bhagavan. E o que Bhagavan fez? Com sua Sudarshana Chakra, ele matou o crocodilo. E aí ele salvou o elefante Gajendra. Salvou e protegeu aquele elefante. Deu, hein? Mudou pro Hindi do nada. Então mesmo se você se lembrar do Senhor Vishnu, ele nunca vai esquecer de você. As long as you're breathing, enquanto você estiver respirando, você deve se lembrar de Bhagavan. E a gente nunca deve se esquecer de Bhagavan. Se a gente esquecer Bhagavan, e aí Maya vai nos pegar. Se a gente se esquecer de Krishna, Maya, se você esquecer de Krishna, Maya vai te pegar. And
E aí, Adhyatmika, Adhidaivika, Adhibhautik, esses tipos de sofrimentos, três tipos de sofrimentos vão te pegar, que é o sofrimento da mente, do corpo e causado por outras entidades vivas. Então é por isso que esse Bhagavatam, Ramachandra Prabhu, ele falou e disse: onde, de onde essa Bhakti Devi se manifestou? This Bhakti Devi is saying, in South India, Tamil, South India, I manifested. Então Bhakti Devi disse, eu me manifestei no sul da Índia, em Tamil. Aí eu fui para Maharashtra. Lá eu cresci. Quando eu fui para Gujarat, quando eu cheguei em Gujarat, eu vi que meu corpo ficou velho. Eu tenho dois filhos. Quando eu fui para Vrindavan, em Gujarat, meu corpo estava velho e os meus dois filhos, eles tinham um corpo jovem. Mas quando eu deixei Gujarat e fui para Vrindavan, mother grows older and the children are young. But here, geralmente a mãe envelhece e os filhos são mais jovens do que ela, né? When I went to Gujarat, quando eu fui para Gujarat, Bhakti Devi tá falando, eu fiquei velha, mas quando eu saí de Gujarat e fui para Vrindavan, né? Lá eu, meu corpo ficou jovem e os meus dois filhos ficaram mais velhos. Por quê? Qual o significado? Quando Bhakti Devi, na verdade, está em Vrindavan. Os dois filhos de Bhakti Devi, quem são eles? Gyana e Vairagya. Um é Gyana e outro é Vairagya. Vrindavan me Vairagya. So the Vairagya, he became old. Então Vairagya, renúncia, ficou velho esse filho. Então eu vou continuar o katha. Quando o Bhakti se manifesta, automaticamente Jnana e Vairagya desaparecem. Quem quer que tenha Bhakti manifestado em seu coração, aí simultaneamente Seva Vritti vai surgir. Seva Vritti will come. The desire to serve Bhagavan. Desejo de servir Bhagavan e anubhava, a realização. Self-realization will manifest in the heart. And you will also have realization that. Você também vai ter realização de Bhagavan, and without Bhagavan, you, every
Sem Bhagavan, Bhagavata, nada mais vai ser atrativo para você. Então, existem três sintomas de Bhakti. É por isso que ontem eu falei sobre a história de Gokarna e Dandukari. O pai de Gokarna, Atmadeva Brahman, deu uma instrução para ele. Não, ele deu uma instrução para o pai dele. Nesse mundo, só existe sofrimento nesse mundo. Nesse mundo não tem felicidade. As pessoas pensam. Ah, eu sou Brahmachari, mas quando eu for para o Grihastha Ashram eu vou encontrar felicidade. Mas quando você chega na vida de Grihastha, você vê que lá não tem felicidade. Aquele que come o lado de Delhi se arrepende, e aquele que não come também se arrepende. Ou seja, aquele que foi para vida, que não foi para vida de Grihastha, Brahmachari, está arrependido, e aquele que foi para vida de Grihastha também está arrependido. Então o casamento é a destruição. A gente acha que vai encontrar alguma felicidade. Mas na verdade só tem sofrimento. Especialmente quando eu escuto mais de Srimad Bhagavatam. Até mesmo no Katha de Vritrasur. A gente está correndo atrás da felicidade. Sukadeva Goswami Pada, ele disse: Rei hey, Maharaj Parikshit, escute esse conselho. Escute o que eu tenho para falar. Então, Bhagavatam só fala sobre a verdade e nada além da verdade. Mas nesse mundo material, se você falar a verdade, as pessoas vão te bater. Ninguém quer ouvir a verdade nesse mundo material. Quando alguém fala a verdade, a verdade é muito amarga. Assim como a Karela. Karela juice. Se você beber um suco de Karela, todas as bactérias que estão no seu estômago vão morrer. Mas ninguém quer. Ninguém quer comer Karela. Todos querem comer algo doce. Quando eu realizo Bhagavatam em Gujarat, Mithu. Salt, they call Mithu. Mithu. Salt, even they call Mithu. Então, até a palavra sal. Em Gujarat eles chamam de mito, mas mito quer dizer doce, acho que em Hindi, né, em outras línguas. Então no Srimad Bhagavatam, Bhakti é estabelecido. Essa é a especialidade do Srimad Bhagavatam. Outros Puranas e Upanishads, eles são feitos para atrair as pessoas, para controlar as pessoas. Desculpa, acho que ela pulou alguma parte aqui. O Gurudev está dizendo que para controlar um animal, você precisa de duas coisas. De uma maneira você mostra uma grama bem verdinha, macia.
para controlar uma vaca, por exemplo. E aí a vaca vai vir atrás. E outra maneira de controlar é por bater. Bater na vaca. Se você bater, aí like a foolish person. a vaca You have to beat vai them up, seguir like a foolish person. You have to beat that up. Otherwise they won't a misbehave. instrução. Otherwise they won't behave properly. Então aí Gruta está falando assim, como uma pessoa tola, você tem que bater nela, porque so, senão ela não vai se comportar de maneira correta. Local people, like, you have to beat them up. Então as pessoas comuns. Então existem duas maneiras de controlar. Uma é dando aquilo que é muito bom, né? Ou seja, a grama verde. Outra é castigando. Mas como aumentar o gosto das pessoas? Vê Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam. No segundo sloka do Srimad Bhagavatam, fala que o Srimad Bhagavatam destrói todos os tipos de cheating dharmas. Dharmas que enganam. Second sloka. It says the Srimad Bhagavatam. There's no. Então no Srimad Bhagavatam não existe hipocrisia ou duplicidade. There's no chal kapat. Whatever is the truth. O que quer que seja a verdade absoluta. Isso está sendo dito no Srimad Bhagavatam. Porque nesse mundo material, todos querem, ninguém quer ouvir a verdade. Em outros Puranas, só para causar algum tipo de avidez, os outros Puranas estão atraindo as pessoas de alguma maneira. Mas o Srimad Bhagavatam, ele é Dharma Prodita Kaitava Separama. Quem está falando o Srimad Bhagavatam? Os sadhus puros. Você deve ouvir o Srimad Bhagavatam de uma fonte pura. Uma pessoa que não tenha duplicidade ou hipocrisia. What is it? It's Bhagwan. Bhagwan is the supreme personality. Bhagavan é a suprema personalidade de Deus. By hearing this Bhagavatam, por ouvir Srimad Bhagavatam, o coração da diva, todos os tipos de sofrimentos do coração são destruídos. Existem três tipos de sofrimentos. Da mente, causados por outras entidades vivas e semideuses. Isso se chama Adidaivek. Às vezes tem chuva muito forte, ou não tem nenhuma chuva, né? Época de secas. Por exemplo, agora, o coronavírus está acontecendo. De acordo com o Shastra, isso é criado pelos semideuses. Eles não estão satisfeitos, eles estão bravos. E é por isso que eles estão fazendo isso. Eles criaram essa doença, manifestaram essa doença. Na verdade, a gente pensa, ah, isso vem dessa pessoa, daquela pessoa, né, essa pessoa que me passou o coronavírus. Mas, na verdade, isso vem dos semideuses. Isso é Adidaivek. E aí, Adibhautik quer dizer o sofrimento que vem de outras entidades vivas. Adibhautik means suffering from other living things. Like, for example, if a snake bites you, or a por exemplo, se uma cobra te picar ou um cachorro te morder,
Isso é Adi Bhautik. E aí Adi Atmik. A nossa própria mente tem vários tipos de sofrimento, vários tipos de sofrimentos causados pela nossa própria mente. A nossa mente, ela é muito inquieta. A gente não consegue deixá-la fixa em um local. Isso é Adi Atmik. Mas por ouvir o Srimad Bhagavatam, o que acontece? Todos esses tipos de sofrimentos são destruídos. Nossos acharyas. Então, quando Bhakti Devi se manifesta, existem duas folhas. As duas folhas de sadhana Bhakti, né? No Bhakti Rasamrita assim isso é descrito. Tem sadhana Bhakti, depois Bhava Bhakti, depois Prema Bhakti. Então em sadhana Bhakti, as duas primeiras folhas dessa trepadeira de Bhakti são... Klesha Agni. Todos os tipos de kleshas, todos os tipos de sofrimentos são destruídos, eles vão desaparecer. Qualquer tipo de sofrimento vai ser destruído. Todo tipo de... toda semente de pecado, pecado, todo desejo de pecar, tudo isso é destruído. E aí, ao mesmo tempo, Shubhada. A outra folha que aparece, Shubhada. Toda a felicidade vai surgir no seu coração. Todas as qualidades, todas as boas qualidades vão surgir no seu coração. Siddhanta dos nossos Gaudiya Vaishnavas é muito simples. A nossa concepção é uma concepção muito sutil. Então, o que quer que a gente queira alcançar, a gente tem que se abrigar nos livros de Rupa Goswami para poder entender. Então, duas folhas de Sadhana Bhakti, Klishagni Shubhada. Depois, em Bhava Bhakti, mais duas outras folhas, que é Sudurlaba. Mukti Laguta Krita. Sudurlaba. It's very rare. Moksha Laguta Krita. Moksha Laguta Krita quer dizer que a liberação desse desejo por Mukti se torna completamente insignificante. Todos esses yogis estão fazendo austeridades muito severas para alcançar Mukti, até mesmo Indra. Mas, por realizar Bhakti, você não tem nem o desejo por Mukti. Quando Bhakti se manifesta, Mukti também é assim, se torna insignificante. Então, por ter Bhakti Devi, Dharma, Artha, Kama, o devoto não tem nem desejo por Mukti, mesmo que Mukti venha, ela se torna insignificante. O devoto vai rejeitar Mukti. E aí? Sudurlaba. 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 Quer dizer que what you can do, but by just doing bhakti, you will get all the sudurlaba. Sudurlaba quer dizer que bhakti é muito raro. Ela está confundindo com Subhada. Sudurlaba quer dizer que bhakti é muito raro. But in prema, in a prema bhakti, further two more leaves are. E agora em prema bhakti tem mais duas folhas. Sandarata Visheshatma e Krishna Akarshana. Sandarata Visheshatma e Krishna Akarshana. Krishna Akarshana quer dizer que seu prema fica tão condensado que Krishna se sente atraído.
Ele vai atrair Krishna, controlar Krishna. Krishna vai correr atrás daquele devoto. Dhruva Prahlada. Todos eles fizeram austeridades severas. Dhruva fez austeridades severas. Para alcançar a renúncia. Mas o Shuddha Bhakata, devoto puro. O que acontece? Bhagavan quer se encontrar com aquele devoto. Ele está chorando, ele está sedento por se encontrar com aquele Bhakta, com aquele devoto puro. Por isso ele vai de uma floresta a outra. Por quê? Para ter a associação das gopis. Isso se chama Krishna Akarshani. Akarshani. Krishna ele está se sentindo atraído. Então, esse Siddhanta foi falado no nosso Srimad Bhagavatam. Ontem eu mencionei um shloka. Mesmo se você tiver simplesmente o desejo de ouvir o Srimad Bhagavatam, aí Bhagavan automaticamente vem no coração daquela pessoa e ele senta no coração daquela pessoa. Isso está no terceiro shloka. Desculpa, segundo shloka. Dharma Prajita Kaitava. Podem haver muitas escrituras que Vyasadeva. Acho que ela falou que Vyasadeva compilou. Mas nesses outros Puranas, outras escrituras. Vyasadeva mencionou os semideuses. Good work, then these demigods they become dead for us. They look, if we are going. So for example, when we were doing Vandana, por exemplo, quando a gente faz Vandana, and the light went off. E a luz acabou. Mesmo se você falar muito bem, vão haver obstáculos. Mas quando tem mais obstáculos, surge mais Ananda, mais bem-aventurança no Bhagavatam. Se você está jogando futebol, vamos supor que tem um time rival, né, que é um rival mesmo, no mesmo nível. Se o time oposto for bom, aí sim a partida é acirrada. Ela é assim, um jogo que todos querem assistir. Se o seu rival for muito bom, muito habilidoso, aí sim aquela partida é boa. Mas se o rival não for muito bom, se o time adversário for fraco, aí qual é a graça de assistir esse jogo? Então os nossos acharyas dizem que essa competição é necessária. É por isso que, se o katha é muito belo, vão haver obstáculos. Até mesmo os semideuses. É isso que ele está falando dos semideuses. Até os semideuses vão causar obstáculos. Se você quiser subir uma montanha, tem água fluindo da montanha e você põe uma barreira, aquela barreira vai ser um obstáculo, mas pela força da água que vai acontecer, aquela barreira, barragem que fala, represa, vai ser destruída. Então, onde quer que haja um obstáculo, então surge mais doçura. Em sânscrito, Vignanas, Vedeva,
Onde há algo que é superior, sempre existem obstáculos. Você pode ver isso até na sua vida. Nobody's put beautiful lotus leaves, right? On the path. No, on the path there is thorns, there is pebbles. No caminho não é um caminho só cheio de flores. Na verdade, o caminho é cheio de espinhos e pedras. E aí, se você caminhar nesse caminho, seu pé vai sangrar. On the path just because there is thorns and there is pebbles. So só porque tem espinhos e pedras no caminho você não vai caminhar, não. Você tem que continuar. Então tem essa evidência. No Srimad Bhagavatam, o primeiro shloka, Vignanas. He didn't do any stutis of demigods or demigods. Não existe nenhuma glorificação stutis aos semideuses. Os outros Puranas têm stutis a Shiva Ji e outros semideuses. Até mesmo no Mangalacharana. Em outras escrituras, às vezes tem um estuti de Ganesh, uma glorificação a Ganesh ou a Shiva de Srimad Bhagavatam. Não tem nenhum estuti dos devatas, sem nenhum semideus ou semideus. Então, o Srimad Bhagavatam está falando somente sobre Bhagavan. Satyam Param Dhimahi. Param Satya quer dizer a verdade absoluta. Eu medito na verdade absoluta, que é a minha Ishtadeva. O que é Param Satya? O que é Param Satya? Verdade absoluta. É Bhagavan, Parameshwar, Jagadishwar. Até mesmo o Brahma, e grandes personalidades, como o Brahma, estão orando para ele, para Jindranandana Shyamasundara. Ele é a verdade absoluta que eu medito. E que grandes personalidades como o Brahma estão meditando também. In Brahma Sutra, the Vasna is Srimad Bhagavatam. All our Pura Acharya, all our Parampara, all our Acharyas in our Gaudiya Sampradaya. Todos os Acharyas estão nas Gaudiya Sampradaya. Man, they are great Pandit. Eles são grandes Panditas. They haven't written any tikas or commentary on Vedanta. Why? Nenhum deles escreveu um comentário ao Vedanta. Por quê? Porque o Srimad Bhagavatam, ele é a essência de todos os Vedas. Não há necessidade de escrever comentários. Então, Jiva Goswami, uma grande personalidade, ele é totalmente qualificado em Shastra Gyan. Nem ele escreveu um comentário. Em Jaipur. Em
Naquela época em Jaipur, o discípulo de Vishwanatha Chakravarti Thakur, Baladev Vidyabhushan Prabhu, ele foi para Govinda Deva. Pela misericórdia de Govinda Deva, ele escreveu um comentário do Vedanta Sutra, que se chama Govinda Bhasya. Todos os nossos acharyas, quantos acharyas a gente tem? Todos os acharyas da nossa Gaudiya Sampradaya, todos eles falaram a mesma coisa. Srimad Bhagavatam é a essência do Vedanta Sutra. Até mesmo Mahabharata. Bhagavatam é o Gayatri Swarup. Bhagavatam é a Swarupa do Gayatri. Existem tantos mantras, tantos estudos no Srimad Bhagavatam. Todos os mantras. Tudo está estabelecido no Srimad Bhagavatam. Então eu medito nesse Shama Sundara, nessa Suprema Personalidade de Deus. Então, por causa da misericórdia de Narada Rishi, Vyasadeva, ele escreveu esse último Srimad Bhagavatam, que é o último Purana, o Purana Supremo. Ramachandra Prabhu, ele disse, Srimad Bhagavatam não é para pessoas comuns. Esse é um PhD, é um granta de PhD, é assim, de nível máximo. É um granta muito elevado. Quem pode ouvir? E quem é qualificado? Aqueles que são Rasik. Você deve ouvir de um Rasik Vaishnava. É por isso que no terceiro sloka é falado. Srimad Bhagavatam é único. In simple, in summary, I say, in the kalpa vriksha, in the kalpa vriksha, na kalpa vriksha, very nice fruit. Dos Vedas tem um fruto. E esse fruto não tem. Não tem em pele, desculpa, não tem casca, não tem semente. É um fruto cheio de néctar, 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 não tem nada. E esse fruto veio até esse mundo. Direto do mundo espiritual. E ele foi tocado por Shuka Pakshi. Aí, bom, não sei se a Chuta tá aí, eu tô com 2% de bateria e perdi meu carregador. Então, provavelmente meu celular pode desligar muito em breve. E eu não vou conseguir continuar a tradução até conseguir um. Ninguém aqui em casa tem um. Infelizmente. Estou tentando procurar algum carregador aqui, mas acho que não tem igual o meu. Então vamos continuar traduzindo até acabar a bateria. Talvez se alguém puder avisar a Chuta. Ou... talvez o próprio Krishna Balaram que está lá na Índia pode ouvir o inglês e traduzir hoje. E depois eles lie on the floor. And the dogs are walking by. Only the dogs are walking by, and they feel, oh, I want to pass urine. Or they just put one leg up and pass urine onto this drunken man who's lying on the road. Desculpa, o Gurudev está falando de uma pessoa bêbada caída na rua e o cachorro passa e ele urina na cara daquela pessoa.
drink alcohol and eggs, you should stop eating that or drinking alcohol. Então, vocês devem parar de beber álcool, comer ovos, isso destrói a sua vida. Dundukari, what did you do? Dundukari, he was just, he was everything bad. He was drinking, Dundukari, eu falei a história de Dundukari, ele era uma pessoa, fazia todas essas coisas ruins. Ele bebia. Então, se alguém bebe na sua casa, what they do with these drunken people. That's why you should stop drinking. You should not drink. Você deve parar de beber, você não deve beber. Se alguém puder avisar a Chuta ou outra pessoa que traduz que minha bateria vai acabar, se outra pessoa puder ficar esperta para entrar, se acabar aqui antes de acabar o catar. A Chuta Priya de Brasília. Então, enquanto você não alcançar Mahabhava, você deve continuar bebendo esse néctar, escutando esse Harikata. Esse kata é tão doce. Quem não quer ouvir o Srimad Bhagavatam? Só existe uma pessoa. Todos querem ouvir esse Bhagavatam. Só existe um tipo de pessoa. Um tipo de pessoa que não quer ouvir o Bhagavatam. Quem? Srimad Bhagavatam says. You speak in that. Slaughtering animals, butcher. They kill the animals, they slaughter the animals. Aquela pessoa que mata os animais, um açougueiro ou carniceiro. If they, even before the Bhagavatam starts, they don't leave the place. Why? Antes do Bhagavatam começar, aquela pessoa vai deixar aquele local. Por quê? A Tulis falou que avisou. Avisou. Ajuda. Because of the aparad, is there. Então, por quê? Por causa das aparadas. They go aparad from their life, previous life, will not even let them come here. Por causa da aparada de vidas passadas, as pessoas não vão conseguir nem se aproximar do Bhagavata. If you have no uncle or kripa or father. You will not even be able to sit here. Se você não tiver a misericórdia, nesse mundo material, os Advaitavadis, eles querem deixar esse mundo aí se fundir no Brahma. Mas até essas pessoas querem se fundir no Brahma. Se essas pessoas escutarem Srimad Bhagavatam, elas também vão abandonar esse desejo de se fundir no Brahma. Por isso que Shukadeva Goswami, ele falou sobre a sua própria vida. Ele falou, Hei Parikshit Maharaj, escute a história da minha vida. Nesse mundo material, aquela pessoa que está sofrendo no mundo material, se ela escutar o Srimad Bhagavatam, todo o sofrimento vai ser destruído. Porque tem néctar nesse Srimad Bhagavatam, e por ouvir esse néctar, a gente vai ter muita força. Então, por isso que a Srimati Radhika, ela falou, estava cantando então.
A chuta já começou? Tá bom. Então vou sair aqui porque vai acabar mesmo. Terminar aqui.